começa agora o Colheita Fapcom. Hoje recebemos a assessora de imprensa da Secretaria Municipal do Verde e Meio Ambiente, Jaqueline Dourado. Jaqueline se formou na Fapcom em 2016 e vamos conhecer um pouco da rotina de trabalho dela. Confere aí. Jaqueline Dourado tem uma rotina bastante agitada. Além das atividades como assessora, ela treina diariamente a estagiária Ana Carolina Carvalho. O clima de descontração está sempre presente entre a equipe de comunicação do Verde, mas apesar da quantidade de serviço, os profissionais podem sempre contar com Jaqueline para tornar o dia menos estressante. O dia a dia na área de comunicação exige dedicação e muita curiosidade. O talento e desejo por conhecimento de Jaqueline é notado e admirado por colegas. A rotina é muito corrida. Chega e-mail, sai documento e vice-versa. Mas tudo acaba bem. Primeiro, para a gente começar, eu queria saber quais as diferenças que você consegue enxergar entre trabalhar numa empresa, né, numa instituição pública, como é a secretaria, e seus outros trabalhos que foram instituições privadas. A diferença é muito clara, Guilherme. A gente, na instituição pública, a gente responde muito mais pela cidade mesmo. Tudo que a gente for transformar informação para o público, vai ser lido por toda uma cidade e tem uma responsabilidade muito maior do que a empresa privada. O público da empresa privada costuma ser muito mais focal. Então, é quem realmente utiliza aquele produto e trabalha com aquela marca. A prefeitura não. A prefeitura você atende todo mundo, né? Uhum. E qual que é a importância do trabalho de assessoria numa instituição como a Secretaria do Meio Ambiente? É extremamente importante, porque a prefeitura ela precisa não só prestar contas daquilo que ela faz para o município e para os munícipes, mas ela precisa também divulgar aquilo que ela acha mais importante. Então, quando você não tem um trabalho de assessoria bem feito, você não consegue alcançar um trabalho importante que a secretaria está fazendo para o maior número de pessoas possível, né? Então, principalmente considerando que a gente está numa cidade absurdamente enorme, então a gente conseguir bolar um projeto aqui e jogar para todo mundo saber é muito difícil, entendeu? Então, a assessoria de imprensa é o trabalho principal para conseguir fazer essa divulgação do governo como um todo. Uhum. Uma das coisas que eu já ouvi é que o trabalho em assessoria é muito dinâmico, acho que numa instituição como a secretaria também. Como que é mais ou menos a sua rotina todos os dias lá na empresa, na instituição? Assim, por ser instituição pública, a gente a gente fica muito tempo, demanda muito tempo para responder às demandas dos jornalistas. Então, é muita dúvida, muitos dados, posicionamento de alguns casos que são ditos por aí, eles precisam de posicionamento oficial e muita autorização. A galera grava muito em parque, né? Então, a gente perde muito tempo ali autorizando o pessoal a entrar para gravar. Então, a maior parte do tempo mesmo é apuração, então a gente apura muito, a gente tem que aprender muito dos departamentos das outras pessoas, que é essa parte mais complicada de assuntos que você não domina, você tem que aprender um pouco para apurar, bolar uma resposta bacana e soltar como nota. E a gente também, assim, eu tenho um trabalho importante que tem que acontecer, é você sempre preparar o seu secretário para responder as questões. Então, se ele vai fazer uma entrevista, tem que estar lá, tem que briefar ele, tem que orientá-lo, enfim. Então, essa coisa depende muito do dia, mas a maioria é mais demanda mesmo. Uhum. A gente está com umas imagens aqui do seu trabalho ali no parque. Queria que você comentasse um pouco como que é essa rotina nas externas e tudo mais.
Esse trabalho especificamente foi um projeto que a gente fez, que chamava Giro nos Parques, que a gente se juntou e falou, vamos fazer umas entrevistas, umas reportagens nos parques para a gente contar as histórias dos parques, porque a gente tem, apesar da gente não viver só de Ibirapuera, né, a gente tem 106 parques no município inteiro e tem parques incríveis em periferias que a gente precisa dizer, precisa contar histórias assim, de um apelo histórico muito importante. Então, esse projeto especificamente foi voltado a isso. Esse foi um projeto acho que eu mais gostei, assim, porque essa coisa de conversar com a galera é bem legal. Mas além desses trabalhos, a gente acompanha muita entrevista, né? Então, como assessora, a gente tem que estar lá para garantir que a pessoa vai falar tudo certinho e tal. Então, acompanha muita entrevista. Essa época agora de febre amarela, eu acompanhei muita entrevista, mas muita entrevista com a nossa diretora que cuida dos animais silvestres da cidade. Então, essa parte, assim, eu prefiro muito mais o trabalho externo do que o trabalho interno. É muito mais bacana, a gente aprende muito mais e a gente cria os contatos e laços, né? A gente estreita as relações com os jornalistas que falam com a gente todo dia por telefone. Então é muito bacana a gente ter o rosto daquela pessoa que está sempre ligando para a gente, né? Uhum. Você falou dessa questão da febre amarela, que é uma situação que é uma crise para dentro da sua área. O quanto que você aprendeu após essa experiência de ter que lidar com todos esses desafios durante esse período? Muito. Assim, é difícil até de explicar para você o quanto demandou de maturidade minha e de paciência para conseguir lidar com aquilo, porque é o que a gente chama de crise gerencial mesmo. A gente tem ali uma coisa acontecendo que é de saúde pública, então é extremamente importante, é prioridade número um de um governo, porque se trata de saúde pública, e a gente tem uma parte ali que assim, é o que diz o que a gente vai fazer, como a gente vai tomar a decisão. Porque se nós encontramos um macaco morto com febre amarela e a gente vai dizer para a Secretaria de Saúde que esse macaco está morto por febre amarela e a gente precisa fazer alguma coisa. Então, quando a gente fecha um parque, por questão de prevenção contra a febre amarela, apesar das pessoas não gostarem muito, poxa, está fechando o parque, mas é uma decisão que a gente teve que pensar ali rápido para que não morresse tantas pessoas, entendeu? Então, essa coisa de você saber transformar isso numa informação palatável mesmo para o jornalista, para que ele entenda essa situação, não ache que você está fazendo isso por algo, por qualquer outro motivo que não seja a saúde pública, é muito difícil. E aí você demanda assim, que eles tenham muita confiança em você como assessora, porque eles já vêm com uma desconfiança de poder público. E aí se você como assessora também não passa confiança, aí esquece que a matéria nunca vai sair do jeito que você quer, vai sair como uma pauta negativa para a assessoria, para a secretaria. Então, isso assim, apanhei, mas aprendi muito com essa coisa da febre amarela. E estou aprendendo ainda, né, porque não acabou. Você falou que o pessoal do seu trabalho, eles te deram meio que um apoio nesse momento. Até a Wanda, algumas das pessoas que a gente entrevistou, eles estão há bastante tempo trabalhando na área de jornalismo, na área de assessoria. De que forma eles puderam te ajudar e, enfim, que ensinamentos que eles puderam te ajudar nesse momento para você também crescer enquanto profissional? Enquanto profissional, especificamente, por exemplo, às vezes a gente tem situações no dia a dia que a gente, como eu vou lidar com isso? Eu não sei fazer. Nunca aconteceu, porque, querendo ou não, eu estou há um ano e meio na secretaria. E aí isso é muito recente. Então, aquela situação nunca aconteceu. O que, que eu faço? A Wanda é aquela pessoa que, não, pera, vamos pensar, vamos sentar, vamos analisar junto como que a gente pode agir. Porque a gente não pode ser antiético, nem com jornalista, nem com o governo. Então, quando a gente tem uma informação ali que é difícil de passar, como a gente vai passar essa informação para que ela não pareça negativa, e às vezes eu fico, putz, o que eu vou fazer? Aí você, sei lá, você promete uma exclusiva para uma TV e aquela TV, por algum motivo, não fez a reportagem, aí fica te enrolando e vai te empurrando ali com a barriga e você não consegue soltar a informação para uma outra TV. Aí eu me peguei nessa situação, falei, o que eu faço? Passo ou não para outra TV? E a gente senta, a gente analisa junto e vê como que a gente... Então, assim, a Wanda, principalmente, é uma pessoa que é o meu braço direito total, assim, ela me ajuda muito. Apesar dela não trabalhar com assessoria diretamente, é a pessoa que mais me orienta, me dá o caminho ali quando eu tô meio perdida. Você comentou anteriormente que essa não foi a sua primeira experiência em assessoria. De que forma as outras que você teve, né, seus outros estágios, te ajudaram a preparar para estar nesse estado agora e com uma responsabilidade tão grande? Foi porque o último estágio que eu fiz, ele foi na Câmara Municipal, então foi no gabinete de um vereador. Então, aquilo ali já me fez entender como é trabalhar no poder público. Porque, assim, você fazer assessoria para o setor privado, eu acredito, tá, que é bem mais fácil.
Porque o poder público, ele tem muitas deficiências. Então, como você vai dizer para o jornalista que é uma deficiência sua? E isso não ser uma pauta negativa, sabe? É difícil você ter isso. Então, começar a minha vida como assessora com um gabinete de vereador foi essa oportunidade de começar a entender como eu posso lidar com a informação que eu tenho, sabe? Apesar de ser bem diferente, porque, por exemplo, em gabinete de vereador, a gente trabalha para vender mais pauta. Então, a gente fica o tempo inteiro ali tentando vender pauta. Na secretaria, já é o contrário. A gente demanda mais para responder. Então, a gente tem muita demanda para responder e menos para soltar para fora. Então, que é a grande deficiência, né? Se a gente tivesse mais pessoas, aquela coisa, a gente consegue fazer muito mais coisas, né? Mas ajudou, assim, absurdamente, porque é difícil você lidar com o poder público, é bem diferente, assim, de como você responde, como você fala, como você é recepcionado, porque você não é recepcionado normalmente muito, muito bem, entendeu? Então, é bem difícil, mas ajudou muito essa questão de começar já num poder público, numa esfera do poder público. Uhum. Que características você acha que não pode faltar num assessor para trabalhar numa instituição como é a secretaria? A gente tem que ter muito jogo de cintura e a gente tem que ser muito bacana com as pessoas, porque as informações, elas não saem. Quando você começa a precisar, quando você precisa apurar alguma informação que você não entende do assunto, você não sabe como funciona uma compensação ambiental, você não sabe porque a árvore de tal tamanho é mais importante, você não entende dessa coisa, você precisa ser muito bacana com aquele diretor que está lá, porque aquele diretor, ele tem 1 milhão de atribuições extremamente importantes também, e eles, na cabecinha deles, a comunicação não é importante, entendeu? Eles não veem a comunicação como algo importante. Então, você precisa mostrar para eles o tempo inteiro que, olha, é importante, é legal, eu preciso que você me explique, eu preciso... Então, ele parar o que ele está fazendo, que é extremamente importante, respondendo no Ministério Público, respondendo, sabe, uma coisa que é importante para caramba para a secretaria, e te atender, você tem que ser muito bacana com o cara, entendeu? Você não dá para você chegar lá e falar assim, eu preciso que você me responda isso em tal hora. O cara fala, não, desculpa, eu tenho mais o que fazer. Então, é por isso que acho que a maioria deles fala isso, né? Essa coisa de ser animada, tá? É porque se eu não chegar lá com um sorriso no rosto, cara, se eu chegar lá assim, o cara vai falar, não vou te ajudar, entendeu? Então, acho que nesse caso é muito importante, assim, não dá pra gente impor as pessoas a te ajudar, sabe? Você precisa ser humilde e tentar aos poucos e assim, perguntar. Você não sabe do assunto, ele domina o assunto, você não. Então, aprende como se fosse uma criança de 5 anos, sabe? Vai anotando, aprende tudo, o que ele presta atenção no que ele está falando de verdade, e aí a informação depois flui. Uhum. Você falou essa questão do aprendizado, que obviamente é muito importante, ainda mais na área do meio ambiente. Você já tinha alguma experiência nisso? Você já conhecia, já se interessava sobre o tema, ou foi mais vamos aprender agora e tal? Nenhuma. Eu era, inclusive, uma pessoa que eu nem sabia que existia a Secretaria do Verde, se você quer a real. Eu não sabia nem como funcionava isso. Então, quando eu entrei, eu falei, meu Deus, a gente tem 106 parques, para mim só existia 2. Aí, quantos são municipais, quantos são estaduais? Então, assim, eu não entendi absolutamente nada. Não entendia quando funcionava, sei lá, quando uma empresa ia lá e derrubava árvores, o que ia acontecer com aquelas árvores. Hoje eu já entendo como funciona. E assim, não é fácil, não é uma área fácil, não é um negócio muito fácil de entender, porque é muito técnico, apesar da gente estar falando de parque e de meio ambiente no geral, é uma coisa muito técnica e assim, você pegar uns processos desse tamanho, você ter que ler os processos e você não entender nada, assim, você se sente num... O que eu estou fazendo aqui, sabe? Não sei o que eu estou fazendo aqui. Então, é muito difícil você pegar essa coisa. Então, hoje, eu costumo dizer assim, que a gente sabe o raso. Se alguém me perguntar qualquer coisa de febre amarela, eu vou saber responder o raso. Se ela me perguntar por que que o macaco estava com icterícia e não sei o quê, é com a diretora. Então, eu preciso pelo menos saber responder ali de pronto, o jornalista. Quando ele começa a aprofundar, aí eu tenho que passar pro cara mais técnico, né, que sabe mais. Uhum. Uma coisa que a gente ficou sabendo quando foi fazer a pesquisa é que você é muito querida aqui dentro da faculdade pelos professores. A gente tem um recadinho que a gente trouxe do Wagner Belmonte, que também foi seu professor durante esse tempo, então a gente vai colocar aí e você dá uma olhada. Que bacana. Bom, a Jaqueline tem uma visão muito boa do processo editorial, do fluxo do processo editorial. Eu acho que ela é uma profissional talentosa que saiu aqui da Facom e acredito que ela vai seguir com certa naturalidade carreira ou na área de comunicação pública ou na área de comunicação institucional. Acho que esses são percursos mais palpáveis para aquilo que ela fez aqui na faculdade. Tive o prazer de dar aula para ela em alguns semestres, observava essa vocação dela, acho que ela não se vê também
um trabalho mais de campo, de prática de reportagem, provavelmente. E acho que ela tem uma interface bem clara aí com comunicação empresarial, comunicação institucional, comunicação governamental. Ela tem experiência nessa área, ela adquiriu ao longo da faculdade e essa experiência pode pesar bastante para o futuro dela. De modo geral, ela é uma profissional muito versátil, atenta e que tem boas sacadas nessas dinâmicas que eu falei. O que, que o aprendizado, tanto o Wagner quanto os professores, te ajudou a te preparar mesmo para o mercado de trabalho? Muito, assim, extremamente. O Wagner, em especial, foi uma das pessoas que mais me ajudaram nesse momento, porque você se sente ali e você fala, nunca vi, não sei como é, nunca... Não conheço a área, e eu demorei muito para entrar no estágio. Eu passei 3 anos da faculdade sem estagiar. Eu fui estagiar no ano de TCC, então o ano mais difícil eu fui resolver estagiar. E ele que me ajudou muito. Na época ele era diretor da TV Câmara e ele tinha esse conhecimento total da questão política, da questão governamental com o jornalismo em prática, né? Então, assim, vira e mexe, eu lembro várias vezes, vira e mexe eu descia do gabinete e ia chorar lá na mesa dele, falando, não sei o que eu faço, como que eu faço. Então, assim, ele em especial foi uma pessoa que extremamente me ajudou muito. Eu tive muitos professores aqui dentro que eu tenho um carinho absurdo, que ajudaram muito, assim, por exemplo, a Fê ajudou muito na questão editorial, a questão do trabalho escrito mesmo, como a gente passa a informação mais clara, mais objetiva. Então a Fê, principalmente em época de TCC, foi uma pessoa assim, parceiraça. Lilian também, a Lilian tem, acho que o texto que eu consigo escrever de impresso é muito mais por causa dela. Assim, a gente se interessa muito mais por essa área, acho que porque ela desperta isso na gente, né? A aula dela é uma aula que a gente sai dali com uma vontade de mudar o mundo, sabe, assim? Então, eu acho que muitos professores aqui fizeram extrema importância, assim, para eu conseguir fazer alguma coisinha hoje. E a sua impressão que você teve quando você chegou e foi direto para o mercado de trabalho foi bem diferente do que você acha que é diferente do que você imaginava antes de entrar na faculdade, algo assim, do jornalismo em si? Total. A gente tem um pensamento muito diferente quando a gente entra na faculdade. Não é bom ou ruim, não é melhor ou pior, mas é bem diferente. A mesma vontade de quando eu entrei na faculdade de fazer um jornalismo sério, de fazer isso se mantém, porque quando a gente gosta mesmo daquilo que faz, a gente quer fazer o certo, a gente não quer, então assim, não me venha com o papo de que tem que escrever alguma coisa que não é, porque não é, sabe, que não vai rolar, o que é certo é certo. Então, e eu, assim, eu sempre trabalhei, mas sempre trabalhei em outras áreas, em empresas privadas. Então, a questão do trabalho não era o problema, mas uma área onde você não conhece nada, onde você nunca trabalhou, você foi pego de supetão ali, você só sabe escrever o que você escreve na faculdade. Então, você criar esse hábito de trabalhar e entender como funciona cada pedaço do trabalho é muito difícil. Então, eu sofri muito, assim, no início do trabalho, foi bem, bem complicado. Mas, principalmente depois na secretaria, que é uma responsabilidade absurda, então eu fiquei com muito medo, né? Mas, com o tempo, a coisa acaba engrenando, assim, de alguma maneira, sabe? Uma coisa que chamou bem a atenção quando a gente foi fazer a pesquisa foi a questão do seu TCC, que foi um livro-reportagem que também é bem bacana o conteúdo. Como que foi o processo de escolha do tema, do TCC em si? Do TCC. A gente já sabia que a gente queria escrever um livro, a gente não tinha intenção de fazer outra coisa, a gente queria escrever um livro, a gente sempre foi apaixonado por escrever mesmo. E assim, a gente só não sabia para onde ir. E a gente falou, esse tema já foi feito. E os temas que a gente gosta, né? A gente costuma gostar de temas mais espinhosos, né? A gente não tende a gostar de temas mais... Então, todos já tinham sido feitos. A gente falou, o que a gente vai fazer? E aí, a Kathleen, que é uma das colegas que fizeram junto comigo, a chefe dela, numa conversa, contou as coisas que ela tinha vivido, e aí a Kathleen sugeriu. Ela falou, o que se a gente contasse a história dela? E aí, foi assim, uma coisa que a gente decidiu, e a gente pegou um carinho muito grande pela Solange, porque a história dela é impressionante, assim. E a questão do processo de produção, foi tranquilo, foi difícil? Não, assim, escrever um livro não é fácil, isso porque a gente é ainda extremamente maturo para isso, mas assim, imagina para um cara que já está acostumado também, quando deve ser difícil também. Então assim, dá muito trabalho, são 4 pessoas, então são 4 tipos de textos completamente diferentes, e você fazer isso da liga, acho que é a coisa mais difícil, porque você sentia, quando você lia um capítulo, era a Larissa falando, o outro era a Jaqueline, o outro... E não dá, um livro, né? Então, assim, era bem complicado fazer dar essa liga. Então, o processo editorial do livro dá muito trabalho, a questão da diagramação, você vai escolher lugar para impressão. Então, assim, mas
E assim, você acha que está certo, você está indo pelo caminho, mas não está. Aí quando você vê, você já está dando a sua opinião. Opa, pera, não pode dar opinião. Então, é bem complicado, assim. E um ano não é o suficiente para escrever um livro. Para esse livro ficar 100%, a gente precisava dos 4 anos da faculdade, sabe? É bem difícil. Beleza. Então, já está dando nosso tempo aqui. Queria muito agradecer pela sua presença. Obrigada. E encerrar agora o programa. Muito obrigado novamente. Obrigada. Colheita Fapcom fica por aqui. Até o próximo programa.